Querido Luiz, acabo de chegar no Rio. Pensei tanto em você durante a viagem. A noite ontem foi ótima. Você, como sempre, radiante. O grupo todo estava numa sintonia boa. Fiquei feliz que topou ir para casa comigo. Que noite! Agora só consigo pensar na falta que você vai fazer por aqui. Queria tanto ir ao aeroporto no dia da sua partida, mas já sei que não posso. Os galizes estarão todos lá, certo? Volto para São Paulo só na outra semana. Um beijo do Zeca.